Um objeto sagrado. Descrito na Bíblia como a representação do poder de Deus na Terra. Vencemos! Viva o exército do Deus vivo! A Arca da Aliança foi disputada por reis e imperadores. Durante séculos, apesar dos ataques a Jerusalém, a Arca ficou protegida no Templo de Salomão, até desaparecer. Para a maioria dos judeus em todo o mundo, a Arca da Aliança está enterrada debaixo dessa mesquita. Mas os muçulmanos jamais permitiram que fossem feitas escavações nesse lugar. O paradeiro da Arca da Aliança continua um dos maiores mistérios da humanidade. Ela ainda estaria enterrada em Jerusalém, debaixo do Templo de Salomão? Acredita-se que ele tenha feito ou utilizado do espaço que o rei Salomão tenha construído para esconder as riquezas do tesouro real, entre elas a Arca da Aliança. Aqui em Jerusalém existe um grupo de pessoas que acredita tanto na descoberta da Arca da Aliança que foi criado até um centro de pesquisas chamado Instituto do Templo. Mas a relíquia poderia ter sido levada milhares de anos atrás para a Etiópia, um dos países mais isolados do mundo. Esse é o mais antigo templo cristão que existe na Etiópia. As páginas de couro guardam mais de 1000 anos de história. Esse é o livro mais antigo que eles têm aqui no templo. Será que a relíquia sagrada permanece guardada nesse templo da Etiópia? E será que um dia a verdade sobre a arca será revelada? Ele acabou de dizer que esse é o lugar exato onde teria ficado a Arca da Aliança. As respostas para esse mistério ainda hoje no Jornal da Record. Construída para guardar as tábuas dos 10 mandamentos, a Arca da Aliança é um dos objetos mais sagrados para judeus e cristãos. Ela desapareceu há 2.600 anos. E são muitas as perguntas sobre o paradeiro da Arca da Aliança. Nossas equipes percorreram 2 continentes em busca das respostas. E nesta semana da Páscoa, o Jornal da Record exibe a série especial O Mistério da Arca da Aliança. Um objeto sagrado, com poderes incomparáveis. A Arca da Aliança, descrita na Bíblia, derrubava muralhas, derrotava exércitos inteiros, representava o maior poder que existe na Terra, o poder de Deus. Vencemos! Viva o exército do Deus vivo! Por isso, ela foi disputada por reis e imperadores ao longo do tempo, até desaparecer. No cinema, a história da Arca ganhou o mundo com o filme Indiana Jones e os Caçadores da Arca Perdida. No filme, o herói consegue encontrar a relíquia. Na vida real, o paradeiro da Arca da Aliança ainda é um dos maiores mistérios da humanidade. Onde ela estará? Durante um mês, nossas equipes estiveram em 2 continentes. De Jerusalém, cidade sagrada para cristãos, judeus e muçulmanos. A Etiópia, no deserto africano. Em um dos países mais isolados do mundo, vive um povo que afirma: a Arca da Aliança está aqui, com os segredos protegidos por mais de 2 milênios. Começamos em Jerusalém, uma das cidades mais antigas do mundo e a mais sagrada. É perto daqui que começa a história da Arca da Aliança. A primeira menção à Arca aparece no Velho Testamento. Se formos fiéis a Deus,
De acordo com a Bíblia, a arca foi construída por Moisés segundo instruções divinas. Será o nosso futuro. As descrições falam numa caixa de madeira revestida de ouro por dentro e por fora. Nas laterais, quatro argolas por onde passavam duas varas, também cobertas de ouro, que eram usadas para transportá-la. O único que podia ver ou tocar a arca era Moisés. Estou aqui. Qualquer outro que fizesse isso morreria imediatamente. Por isso, a arca foi guardada num templo móvel chamado de Tabernáculo, que foi usado pelos israelitas durante a longa migração pelo deserto. Segundo os relatos da Bíblia, a Arca da Aliança foi construída no deserto do Egito, especialmente para guardar as tábuas de Moisés com os 10 mandamentos. E logo se tornou o objeto mais sagrado que havia na terra. Para os homens daquela época, a arca era como se fosse a prova material da existência de Deus. E algo tão sagrado não poderia ficar no deserto. Foi então que a Arca da Aliança foi levada para a Terra Santa, Jerusalém. Hoje, Jerusalém é a capital espiritual do Estado de Israel, reivindicada também pelos palestinos. Uma cidade que, com frequência, é motivo de ataques e confrontos militares. Naquele tempo, quase 3 mil anos atrás, Jerusalém era governada pelo rei Davi. Foi ele que levou a arca para a cidade. A chegada foi triunfal. Os moradores cantavam e dançavam. Para guardar a Arca da Aliança, o rei Davi construiu um novo tabernáculo em Jerusalém. A Arca Sagrada, que protegia a cidade de invasões, pragas e pestes, ficou no tabernáculo até que Davi morreu. E o filho dele, Salomão, se tornou o novo rei de Jerusalém. Depois de assumir o trono, Salomão começou a construir um edifício especialmente para guardar a Arca da Aliança. Durante 7 anos, 180 mil homens trabalharam na obra. Quando ficou pronta, ela ganhou o nome de Templo de Salomão. Durante séculos, apesar dos ataques a Jerusalém, a Arca ficou ali, protegida, no Templo de Salomão. O último registro documentado sobre a Arca da Aliança foi feito 2.600 anos atrás, quando essas muralhas caíram e Jerusalém foi conquistada pelo rei dos babilônios, Nabucodonosor. Depois de saquear a cidade, os babilônios colocaram fogo em tudo, inclusive no Templo de Salomão. E desde então, algumas perguntas não calam. O que teria acontecido com a Arca da Aliança? Onde estaria escondido este tesouro sagrado? Ao longo do tempo, religiosos, arqueólogos e caçadores de tesouros buscaram alguma pista sobre a arca e nada foi encontrado. O historiador Yad Biran vê a arca como um símbolo que estimula a imaginação das pessoas. A lot of theories. God is present. Diz que ela é a mais estreita ligação de Deus com o povo. Among us as before. Yad conta que depois da destruição do Templo de Salomão, a Arca da Aliança não é citada mais nenhuma vez na Bíblia. Mesmo assim, 70 anos depois, um novo templo foi erguido em Jerusalém, desta vez pelos romanos. O segundo templo não guardava mais a arca desaparecida, mas era maior e mais magnífico que o primeiro. Nenhuma outra cidade no mundo teve a história tão documentada como Jerusalém. Através dos relatos na Bíblia, dos registros históricos e também das escavações arqueológicas, foi possível reconstruir aqui, no Museu de Israel,
a Jerusalém de 2.015 anos atrás. É uma maquete gigantesca. Olha, na época Jerusalém era assim, uma fortaleza cercada por muralhas. Todas as casas foram reconstituídas numa escala milhares de vezes menor, baseada nos relatos históricos, nos relatos da Bíblia. Existiam também muitos templos, mas o que mais se destacava na cidade era o templo reconstruído por Herodes, exatamente no lugar onde existia o Templo de Salomão. O segundo templo é citado na Bíblia nas visitas de Jesus. Façam tudo o que eles disserem, mas não façam o que eles fazem. Assim como o primeiro, também foi destruído pelos próprios romanos depois da batalha para conter uma revolta dos hebreus. História comprovada nas centenas de sítios arqueológicos espalhados pela cidade. Algumas pistas sobre os templos e a Arca da Aliança podem estar nestas ruínas milenares. Estas são as escavações mais antigas de Jerusalém. São as ruínas da cidade de Davi. Datam de 3 mil anos atrás. E aqui foram encontrados objetos e inscrições que comprovam a existência do rei Salomão e de um grande templo construído por ele. É por isso que alguns pesquisadores e cientistas não encontram motivos para duvidar da existência da Arca da Aliança. Na reportagem de amanhã, nossa equipe consegue autorização para entrar nos túneis que cortam os subterrâneos de Jerusalém, usados desde a antiguidade para canalizar água. Serviam também para esconder os tesouros reais, entre eles, a Arca da Aliança. As ruínas são a porta de entrada para uma rede de túneis que cortava o subsolo de Jerusalém na antiguidade. Eles serviam para canalizar a água que abastecia o reinado e também para esconder tesouros. Nós conseguimos uma autorização especial do governo de Israel para entrar aqui e mostrar que já naquela época os engenheiros eram capazes de grandes obras. Este túnel foi todo escavado na rocha. Tudo isso é pedra e escavado por dois grupos que vinham em direções opostas e se encontraram no lugar exato para terminar o túnel, que tem 500 metros de extensão. O brasileiro Marcel Berdichevski é sociólogo e professor de história em Israel. Ele conta que quando os babilônios cercaram a cidade, na época do primeiro templo, o rei de Jerusalém mandou esconder a Arca da Aliança para que ela não caísse nas mãos do inimigo. O esconderijo seria uma espécie de caverna que existia embaixo do Templo de Salomão. Acredita-se que ele tenha feito ou utilizado do espaço que o rei Salomão tenha construído para esconder as riquezas do tesouro real, entre elas a Arca da Aliança. E desde então não se sabe qual é o destino desses segredos, se estão nos subterrâneos do lugar do templo, que nunca teve possibilidade de ser escavado desde a época babilônica até os dias de hoje. O historiador acredita que a Arca da Aliança ainda existe e ela continua em Jerusalém, soterrada debaixo das ruínas do templo. O Templo de Salomão ficava exatamente aqui, neste lugar onde eu estou agora. Era o topo do Monte Moriá. Ainda existem muitas ruínas ao redor, mas a principal construção é a mesquita do Domo da Rocha, erguida 1.400 anos atrás, um local considerado sagrado pelos muçulmanos. Para a maioria dos judeus em todo o mundo, a Arca da Aliança está enterrada debaixo dessa mesquita. Mas os muçulmanos jamais permitiram que fossem feitas escavações nesse lugar.
A mesquita é um dos cartões postais de Jerusalém. A cúpula dourada, revestida com ouro, é vista de vários pontos da cidade. Um lugar visitado todos os dias por milhares de pessoas. E bem ao lado da mesquita, as únicas ruínas que restaram do Templo de Salomão. Uma parte da muralha que cercava o templo é o lugar onde os judeus fazem orações, conhecido como Muro das Lamentações. A maior parte do que restou do muro que cercava o Templo de Jerusalém está hoje nos subterrâneos da cidade. Essa imensa parede é, na verdade, uma continuação do Muro das Lamentações e se estende por 488 metros. Já existia naquela época como se fosse um túnel e era usado pelas principais pessoas do reino para ter acesso ao interior do templo. E o principal acesso, o principal portal era esse aqui. Ficava bem aqui, foi lacrado há mais de 800 anos. Bastava passar por aqui, caminhar alguns metros para chegar até onde estava a Arca da Aliança. Assim como o Muro das Lamentações, este trecho subterrâneo do paredão também é local de orações. O motivo é simples: para os judeus, este é o ponto em que eles podem ficar mais perto da Arca da Aliança. Esse lugar aqui, ele continua até hoje sendo venerado. Pessoas, homens, mulheres, vêm aqui para rezar, por ser um lugar de grande importância religiosa. É o lugar onde tem a revelação divina para todo mundo. Quer dizer, dali se distribui a energia de Deus para o mundo inteiro. Nas ruas de Jerusalém, conversamos com alguns muçulmanos. Este homem diz que não existem provas de que a arca esteja embaixo da mesquita. Quem garante isso? Ele pergunta. Felipe Lacevich é brasileiro e mora há 8 anos em Israel. Ele não tem dúvidas que a arca ainda está em Jerusalém. Eu acredito mesmo que ela não foi destruída, isso é impossível. Então ela existe, ela tem que estar em algum lugar. Aqui em Jerusalém existe um grupo de pessoas que acredita tanto na descoberta da Arca da Aliança que foi criado até um centro de pesquisas chamado Instituto do Templo. É um lugar onde eles tentam reconstituir o maior número possível de objetos exatamente iguais àqueles que existiam dentro do Templo de Salomão. Todos os objetos são réplicas, feitas a partir de descobertas arqueológicas e relatos da Bíblia. Roupas, pedras, utensílios domésticos e pinturas que mostram como era o Templo de Salomão. Mordecai Persoff é o diretor do Instituto. Ele conta que todos os objetos funcionam perfeitamente. A explicação para recriar objetos que ainda podem ser usados se baseia numa crença inabalável, a de que a Arca da Aliança, em breve, será encontrada. Mordecai está explicando que isso era como se fosse uma fonte que existia no templo, era usada para lavar as mãos, lavar os pés. Esse dourado, que ela era, tinha detalhes em ouro. E uma coisa curiosa, ele disse que ela está pronta para ser usada assim que a Arca da Aliança for novamente encontrada ou resgatada. São várias salas cheias dos mais diferentes objetos. Entre todos os objetos aqui do Instituto do Templo, o que mais chama a atenção é justamente uma réplica fiel da Arca da Aliança. Olha, está aqui. É uma cópia que foi feita baseada nos relatos e nas medidas descritas na Bíblia. Tem 1,30 m de comprimento, 80 centímetros de altura e 80 centímetros de largura. Ela é pintada, tem essa cor dourada,
justamente porque a Arca da Aliança era recoberta de ouro por dentro e por fora. Em cima, os dois anjos, os dois querubins de ouro maciço. Estima-se que a Arca da Aliança pesaria cerca de 1 tonelada, mas o maior tesouro estaria dentro da Arca. As Escrituras Sagradas com os 10 mandamentos. A Arca da Aliança seria exatamente assim, a não ser pelo tamanho e forma dos querubins, já que não há, na Bíblia, a descrição dos anjos que guardam a Arca. Mas onde ela estará? Em Jerusalém? Haggai Erlich acha que não. Ele é professor de História da Universidade de Tel Aviv e escreveu vários livros sobre as relações de Israel com a Etiópia. Erlich se baseia na história para acreditar que a arca pode estar no país africano. Teria sido levada até lá por um dos filhos do rei Salomão. O professor explica que naquela época, Salomão recebeu a visita da rainha de Sabá, que governava a região onde hoje fica a Etiópia. Depois do encontro, a rainha teria voltado grávida para a África. Tempos depois, nasceria Menelik, filho da rainha de Sabá e do rei Salomão. Na juventude, Menelik teria visitado o pai em Jerusalém e depois voltado para a Etiópia com um exército de 12 mil hebreus cedidos pelo rei e teria levado, junto com ele, a Arca da Aliança. Esta é a história em que todos os etíopes acreditam que a Arca foi para a Etiópia e continua lá até hoje. E a nossa aventura em busca da relíquia sagrada no país africano, você confere amanhã, o mistério da Arca da Aliança. Da Terra Santa, nossos repórteres seguiram para a Etiópia em busca de pistas da Arca da Aliança. Seguimos rumo a Debredamo, onde está o templo mais antigo da Etiópia. Ele guarda os pergaminhos que contam a história da Arca da Aliança. Os primeiros passos são por um caminho de pedras que logo se transforma em escadaria. O caminho até o topo da montanha é cansativo, mas também é muito interessante. Essa escada, ela não foi construída com tijolos, ela foi escavada na rocha. Olha, aqui a rocha, aqui a escada. É o único caminho que leva até o templo. São centenas de degraus numa caminhada quase solitária. Quando chegamos, descobrimos que só existe uma maneira para subir. Uma corda de couro trançado. São 25 metros até a porta de entrada, encravada na montanha. Um cenário desanimador para quem não está acostumado com escaladas. Acho que não sei se eu consigo. Debredamo tem regras seculares. Mulheres não podem subir. A presença delas colocaria em risco a virtude dos monges que vivem lá em cima. Uma regra que nunca foi quebrada. Para quem sobe, o único apoio é uma tira de couro amarrada na cintura. É o que pode evitar uma queda mortal. Por quê? Tentar. A única maneira de chegar até lá em cima é subindo essa parede, esse paredão, por essa corda, uma corda trançada de couro. Tem que ser descalço.
primeiros passos da escalada são surpreendentemente animadores. Mas todo o peso do corpo é sustentado pela corda. É muita força para os braços, que logo começam a sentir o peso do cansaço. Wait. Descansar um pouco. Agora vem a parte mais difícil. Vontade de descer, viu? Meu braço está muito cansado. Não sei se eu consigo. Descubro da pior maneira possível que a aventura é muito mais perigosa do que parecia. Seu maior, desafio de toda a minha vida. Nunca fiz nada parecido. Falta poucos metros. Meu braço está muito cansado. E apesar da proteção. Essa é a única maneira que tem para chegar até os pergaminhos e tentar encontrar uma pista sobre onde estaria a Arca da Aliança. Um minuto, por favor. Os últimos metros são os mais difíceis. Subir ou descer agora exige o mesmo esforço. Então resolvo subir e uso todas as forças que me restam. Soltar da corda pode significar uma queda livre. A alegria e o alívio de chegar lá em cima são incomparáveis. Falta pouco. Consegui! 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 E lá em cima, mais uma surpresa. Na verdade, a tira de couro que me prendia a cintura não oferecia tanta segurança assim. É designado. Ele é o monge que fica aqui ajudando as pessoas e quando a gente chega, fica ainda mais surpreso e até um pouco assustado de saber que só ele puxa sem a ajuda de nenhum instrumento, nenhuma roldana. E a corda que ele usa para puxar, que é amarrada na gente, essa corda de couro, essa aqui, e ela também, ele não vai enrolando essa corda, quer dizer, o risco é um pouquinho grande, porque se escorregar, acaba caindo na pedra mesmo. Estou muito feliz de ter chegado aqui antes de guinar. O cinegrafista Lucas Melo também enfrenta o desafio de subir o paredão. Ele sofre com o excesso de calor e força, mas este é o único caminho. Precisamos ir em busca dos pergaminhos no alto da montanha de Debredamo. A porta de entrada revela uma paisagem surpreendente a 2.200 metros de altura. Depois de toda a caminhada, de toda a escalada, uma vista maravilhosa, espetacular, e finalmente chegamos no topo da montanha. Aqui existem várias casas, é o lugar onde vivem 66 monges eremitas. Eles abandonaram suas famílias e vivem isolados do mundo aqui na Vila dos Eremitas. É um lugar onde pouquíssimas pessoas
tem acesso e onde nós vamos tentar encontrar pistas que permitam descobrir onde está a Arca da Aliança. No topo da montanha, casas de pedra construídas 1.400 anos atrás. Os monges eremitas vivem de doações, criam pequenos animais e dependem também da generosidade da natureza. Esses grandes buracos cavados na pedra são, na verdade, reservatórios de água para os monges. Como aqui no topo da montanha não existem fontes naturais de água, eles cavaram esses buracos na rocha. Olha, aqui tem um monge que está vindo nesse momento recolher água. Ele vem até aqui, olha ali, está recolhendo água. Eles cavaram esses buracos na rocha e essa é a água da chuva. É a água que abastece os eremitas aqui no topo da montanha durante todo o ano. Na vila, encontramos os primeiros moradores. Aba Tekla tem 65 anos. Este eremita veio para cá quando tinha apenas 5 anos de idade. E conta que se acostumou com a solidão. O líder dos monges eremitas é Aba Tekla Ramonte. Pergunto sobre a Arca da Aliança. E ele nos leva até o maior edifício de Debredamo. Esse é o mais antigo templo cristão que existe na Etiópia. O país, ao longo dos séculos, foi palco de muitos conflitos. E este templo ficou intacto, justamente porque fica no topo dessa montanha e esse isolamento serviu como proteção. Aqui dentro estão os pergaminhos mais antigos da Etiópia. Dentro do edifício, numa sala onde poucos têm permissão para entrar, ele nos mostra o livro dos pergaminhos. Esse é o livro mais antigo que eles têm aqui no templo. E esse eremita está tentando descobrir aqui alguma página, algum relato sobre a Arca da Aliança. As páginas de couro guardam mais de 1.000 anos de história. O que elas podem dizer sobre a Arca da Aliança? O eremita traduz o que está escrito ali, que o príncipe Menelik ganhou a arca de presente do pai, o rei Salomão. Segundo o pergaminho, a relíquia teria sido escondida numa ilha no lago Tana, o maior do país. Antes de seguir viagem, é preciso reunir as últimas forças para mais uma aventura. Descer o paredão de pedra. Desta vez, conto com a ajuda de um monge que indica pontos de apoio e torna a descida um pouco mais segura. Na reportagem de amanhã, vamos atrás da Arca da Aliança na ilha de Tanakirkus, que seria o primeiro lugar na Etiópia a receber a relíquia sagrada. E vamos conhecer também os templos esculpidos na pedra em Lalibela, até hoje um patrimônio da humanidade. Nosso destino agora é a ilha de Tanakirkus. Para chegar até lá, só mesmo de barco. O lago Tana é tão grande que depois de algum tempo, a gente mal consegue enxergar as montanhas lá no fundo. É como se estivéssemos em alto mar. E vamos navegar durante 3 horas para chegar até a ilha de Tanakirkus. A
primeira visão da ilha é um paredão de pedra e sobre ele algumas construções. Na chegada, somos recebidos pelos únicos habitantes do lugar, os monges que vivem praticamente isolados do mundo. Hoje, aqui na ilha de Tanaquircos, vivem cerca de 120 eremitas, como ele. E agora, ele está nos levando para ver alguns objetos que, segundo ele, chegaram aqui na ilha quando a Arca da Aliança ficou escondida aqui. Essa é a história contada pelos etíopes. Chegamos num prédio construído centenas de anos atrás e muito bem protegido. Ele vai mostrar agora o que, segundo os eremitas aqui da ilha, é a maior evidência de que a Arca da Aliança realmente esteve aqui. É um lugar muito guardado, olha, são três cadeados, três trancas. Poucas pessoas podem entrar aqui, só na presença dele. Aqui alguém pode entrar nessa sala. Na sala escura, ele mostra algumas armaduras e uma grande bandeja de metal. De acordo com o monge, a bandeja veio para a ilha junto com a Arca da Aliança. Mas onde a arca teria ficado? Ele nos leva até o lugar, numa encosta cheia de pedras. Ele acabou de dizer que esse é o lugar exato onde teria ficado a Arca da Aliança aqui na ilha de Quirros. Como ele sabe disso? Existem sinais aqui na pedra, são pequenos buracos, está contando aqui, outro aqui, esse e esse último. Esses buracos na pedra teriam sido usados como base para um pequeno altar onde a Arca da Aliança teria ficado. Na ilha não existem instrumentos de medição. Decidimos então usar o mesmo sistema citado na Bíblia para medir a distância entre os buracos. Um côvado equivale a mais ou menos a medida desde o cotovelo até a ponta dos dedos. Então, no primeiro buraco até aqui, um côvado. Passando pelo segundo, dois côvados, e a partir daqui até o terceiro buraco, dois côvados mais alguma coisa. A medida aproximada da Arca da Aliança, segundo a Bíblia, dois côvados e meio. Nosso guia, Misgana Genanil, também é historiador. Ele não tem dúvidas de que a arca esteve aqui. E acrescenta, de Tanaquircos ela foi levada para Aksum, o lugar onde ficava o império do príncipe Menelik. São 530 quilômetros de estrada. No caminho passamos por Lalibela, cidade que é considerada patrimônio da humanidade. O nome Lalibela é homenagem a um imperador que governou a Etiópia 800 anos atrás e sonhou em criar aqui uma nova Jerusalém. Uma cidade que, tal qual a verdadeira, pudesse ser também um abrigo seguro para a Arca da Aliança. Na época, Jerusalém havia sido conquistada de novo pelos muçulmanos. E os templos cristãos estavam sendo sistematicamente destruídos. O imperador Lalibela pensou em construir algo que não caísse diante do inimigo ou de um terremoto e que ao mesmo tempo ficasse escondido do inimigo. Foi quando surgiu o que para muitos é uma das maravilhas da humanidade. Os templos subterrâneos de Lalibela, construções
totalmente esculpidas na rocha. Os templos foram escavados em rochas vulcânicas, construções que envolveram um exército de trabalhadores. 40 mil homens esculpiram as rochas com ferramentas artesanais. No total, 11 templos foram esculpidos de uma só vez. Todos os templos são interligados por túneis como esse, também escavado na pedra. E quando você sai do túnel, se vê diante do templo, que é, na verdade, uma gigantesca escultura de pedra. Todos esses paredões, tudo isso aqui, era uma única rocha que foi escavada, esculpida minuciosamente durante 25 anos. E aqui também chama a atenção as medidas. São exatas, 12 metros de frente, 12 metros de cada um dos lados. Os detalhes, o acabamento, tudo muito bem trabalhado. E se do lado de fora é espantoso, aqui dentro é ainda mais impressionante. Até hoje, pesquisadores, cientistas, arquitetos se perguntam como foi possível esculpir uma rocha de cima para baixo e, principalmente, fazer um trabalho tão perfeito por dentro da pedra. Perguntas ainda sem resposta. Assim como a Arca da Aliança, os templos de Lalibela também se transformaram em um mistério da humanidade. O professor Melkamo Mamo explica que as teorias mais populares dizem que os edifícios foram esculpidos por seres de outros planetas. Angels help the people at the night. As esculturas atraem muitos olhares. Nora Londônio é colombiana. Ela e o marido ficaram impressionados com os templos. Para Nora, o fato deles estarem em pé até hoje talvez possa ser explicado pela hipótese da arca, com seus poderes divinos, estar mesmo na Etiópia. De volta à estrada, seguimos para Gondar, no norte da Etiópia. Aqui, a paisagem é marcada por castelos medievais. E em alguns bairros, o idioma é o hebraico, o mesmo falado em Israel. A teoria de que milhares de hebreus teriam vindo de Jerusalém com o príncipe Menelik e talvez também com a Arca da Aliança, ganha força neste bairro de Gondar. Até pouco tempo atrás, aqui viviam milhares de pessoas e todos garantiam ser descendentes diretos do rei Salomão. São os falaxas, os judeus negros da Etiópia. O bairro tem o mesmo nome, Falaxa. É onde mora Mariene Gusset. Ela tem 50 anos e vive sozinha. A única filha morreu aos 12 anos de idade. Marie é judia. É a última da família que continua em Gondar. Os parentes dela deixaram o país em 1979, quando a Etiópia estava em meio a uma guerra civil. Na época, pelo menos 12 mil falaxas foram resgatados pelas Forças Armadas de Israel. Centenas de aviões levaram os judeus etíopes para Israel, no que ficou conhecida como Operação Moisés. Marie ficou para trás. Hoje ela sobrevive fazendo peças de cerâmica. Quase todas fazem referência a Jerusalém. Marie mantém a tradição no dia a dia. Foi aqui, na Etiópia, que começou um hábito que faz parte da rotina de todo o mundo, o de beber café. Para Marie, o simples ato de fazer café se transforma em um delicado ritual. Primeiro, ela lava os grãos com água quente, torra tudo numa chapa de ferro,
Depois, os grãos são triturados num pilão até se transformarem em pó. Marie não usa coador. Coloca o pó direto na água fervente, espera o pó baixar e serve um café delicioso. Ela preparou tudo em poucos minutos, exatamente como os ancestrais etíopes faziam milhares de anos atrás. O café é uma bebida muito especial aqui na Etiópia, já que esse país é o primeiro na história da humanidade onde existem registros de que o café tenha sido usado como bebida. Kondjo, delicioso. Café da Etiópia, preparado de uma maneira especialíssima, adoçado com mel. Durante a entrevista, Marie diz que ama a Etiópia, mas gostaria de conhecer Jerusalém. Quando pergunto se ela se considera descendente do rei Salomão, Marie não tem dúvidas. O sangue dele corre em minhas veias, ela diz. O vilarejo judaico seria a prova de que a Arca da Aliança chegou à Etiópia acompanhada de um exército hebreu? A resposta pode estar em Aksum, antiga capital da Etiópia. É para lá que seguiremos na reportagem de amanhã. Na busca pelas pistas da Arca da Aliança, seguimos para Aksum, a antiga capital da Etiópia. De acordo com a história contada pelos etíopes, quando a Arca da Aliança chegou no continente africano, toda essa região era conhecida como Reino de Aksum, um dos maiores impérios do mundo antigo, reino comandado por uma mulher, a Rainha de Sabá. E a existência do reino, da rainha e do filho dela, o príncipe Menelik, já foi comprovada pela arqueologia. Bem aqui neste lugar, arqueólogos alemães descobriram vestígios de um dos palácios do príncipe Menelik. E bem aqui, um aposento que ele construiu especialmente para guardar a Arca da Aliança. Nosso guia é o professor Haile Selassie, o mesmo nome do último imperador da Etiópia. Ele conta que os estudos foram feitos por arqueólogos alemães. Eles comprovaram que as ruínas são da mesma época em que o príncipe Menelik governava o reino de Aksum. Estava explicando que aqui, exatamente nesse lugar, era o altar onde ficava a Arca da Aliança. E pelas dimensões, dá até para a gente imaginar aquela cópia da Arca que nós vimos em Jerusalém aqui. Ele ficaria no meio e nas laterais os varões que serviam para transportar a arca. Um dos pontos mais conhecidos da antiga capital do reino de Aksum é o Campo dos Obeliscos. No total, são 126 totens de pedra espalhados pela região. Cada um identifica a tumba de um antigo imperador. O maior deles tem 27 metros de altura, equivalente a um prédio de 8 andares, e pesa 400 toneladas. Olhando assim, é difícil entender como os antigos habitantes de Aksum transportavam, esculpiam e principalmente colocavam de pé essas pedras tão gigantescas. A principal teoria é a de que eles usavam cordas, um sofisticado sistema de roldanas, e as cordas eram puxadas por elefantes. Mas, às vezes, mesmo naquele tempo, acidentes aconteciam. Olha só, esse é o maior de todos os obeliscos. Tem 33 metros de comprimento e foi esculpido em uma única rocha. Ele caiu quando os antigos engenheiros de Aksum tentavam colocá-lo de pé. Se quebrou em várias partes,
mas é conhecido como o mais imponente monumento de pedra que o homem tentou erguer na face da Terra. O Campo dos Obeliscos é considerado patrimônio cultural da humanidade, mas para os etíopes, o maior tesouro do país fica a poucos metros dali, a Esplanada dos Templos da Arca da Aliança. Depois de tanto tempo, de tanta procura, nós finalmente estamos chegando no lugar onde os etíopes garantem que está guardada a verdadeira Arca da Aliança. É um conjunto de templos, todos construídos ao longo dos séculos, especialmente para proteger a Arca. É um local considerado sagrado pelos etíopes, onde milhares deles vêm todos os anos em grandes peregrinações. Homens vestidos como reis, mulheres como rainhas. Eles cantam e dançam, se sentem protegidos pela arca e todos estão prontos para protegê-la também. Hoje, praticamente todos os moradores de Axum são guardiões informais da arca. Existe aqui essa construção e aqui dentro um grande sino que tem a função de alarme. Se a arca estiver em risco, se alguém tentar roubar ou saquear a arca, esse sino vai ser tocado e todos os moradores da cidade vão vir para cá para proteger a arca, mesmo que isso custe a própria vida deles. Passamos em frente a uma antiga fortaleza que está em reformas. É um dos lugares onde a arca teria ficado guardada em Axum. Agora, ela estaria em outro prédio, bem perto daqui. Agora, nós estamos muito perto do lugar onde estaria guardada a verdadeira Arca da Aliança. Bem ali, olha. Aquele templo é um lugar protegido, essas pessoas que estão em volta. São guardas, inclusive, armados, que impedem a aproximação de qualquer pessoa. Nosso limite é até aqui. E dentro do templo, só uma pessoa pode entrar. É o chamado guardião da Arca da Aliança. São pessoas escolhidas para proteger a arca. A única missão delas durante toda a vida é essa. O guardião é o único homem que pode se aproximar e até mesmo tocar a arca. Ele é escolhido pelos líderes de Axum e pelo último guardião vivo. Depois de escolhido, ele abandona a família, muda de nome e obedece regras rígidas de comportamento. Só os líderes religiosos podem vê-lo ou falar com ele. De longe, conseguimos flagrar o guardião. Quando percebe que está sendo filmado, ele cobre o rosto. Pedimos uma entrevista. A negociação é demorada. Estamos esperando aqui a poucos metros de um dos templos e, na verdade, não sabemos ainda se o guardião da arca vai vir até aqui para falar conosco. Até hoje não existem registros fotográficos ou mesmo filmagens de nenhum guardião da arca. Depois de algum tempo, uma surpresa. Descobrimos que a suposta Arca da Aliança Etíope hoje tem dois guardiões. The present guardian. O mais velho tem 96 anos e já escolheu e treina o sucessor, que tem 75 anos. É a primeira vez que uma televisão filma e entrevista os guardiões etíopes. Eles contam que desde a infância foram preparados para guardar a arca. Pergunto como é a arca que eles guardam há tanto tempo. Eles dizem que não podem falar a respeito. Pergunto se podemos então ver a arca. Eles dizem que não, mas que chegará o tempo em que todos poderão vê-la. Depois, os guardiões se despedem e voltam para o templo para guardar a Arca da Etiópia. Mas será essa a verdadeira Arca da Aliança?
Conseguimos imagens de réplicas da arca mostradas em cerimônias nas ruas de Axum. O tamanho e a forma da arca não batem com as descrições da Bíblia. Mas para os etíopes, a crença na arca é inabalável. We are protected from the Ark of the Covenant. O historiador Misgana diz que só a presença dela pode explicar os milagres que, segundo ele, aconteceram no país ao longo dos séculos. A Etiópia é a única nação africana que nunca foi colônia de nenhum outro povo. We had a lot of problems. Misgana diz: vencemos a fome, guerras e pestes, e isso só aconteceu graças ao poder da arca, porque ela sempre esteve conosco. Será que a Arca da Aliança está mesmo na Etiópia? Por que ninguém pode vê-la? Ou será que a Arca está soterrada nas ruínas do Templo de Salomão, em Jerusalém? Perguntas que estudiosos e pesquisadores não conseguem responder cientificamente. Para o professor Herlich, o que importa de verdade não é a arca como objeto, mas a fé que as pessoas têm em tudo que ela representa. A ideia é que, uma vez encontrada a arca, a realidade do mundo deveria mudar. Porque se a gente tem uma presença divina, uma revelação divina, não teria como admitir uma revelação divina e um comportamento humano de guerras e de ódio, de uma sociedade injusta. Será que um dia a verdade sobre a arca será revelada? Só o tempo pode responder. O Jornal da Record de hoje termina aqui. Outras informações você acompanha amanhã no Fala Brasil. Fique agora com o filme A Paixão de Cristo. Boa noite para você. A gente se vê amanhã. Boa noite, boa Páscoa.